Tudo bem? É hora de corrigir as páginas 70 e 71 do capítulo 1 da unidade 4. Na atividade 1 da página 70, você deveria ter respondido que uma carta é uma mensagem escrita que serve para nos comunicarmos com outras pessoas. A carta é enviada pelos Correios. Na página 71, na atividade 2, a comunicação de longa distância pode ser feita por meio de e-mail, WhatsApp, ligação telefônica. Pode ser feito também por vídeos, conferência, ok? Na sua casa, costumam chegar contas para pagar? Essa é a atividade 3. Qual é a ordem para enviar uma carta? Essa é a atividade 4. Escreva a carta. Coloque no correio para que o carteiro leve a sua cartinha ao destino final. Podemos enviar pacotes, convite e etc. pelos correios. Essa é a atividade 5. Na atividade 6, preenche o envelope pensando no seu amiguinho. Se liga na correção, hein? Então, criança, espero que a Tia Elô tenha ajudado hoje nas correções, ok? Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!